Eu comprei o projetor famoso da Chapixa em, não sei, tem 1.000 lugares. E aí, eu tô muito animada pra mostrar ele. Encontrou ele. Ele é bem levinho. Acho que um shampoo pesa mais que isso aqui. E eu vou guardar esse aqui, que eu quero colocar esse aqui de volta pra proteger a tampa. Olha ali, olha, parede do meu quarto. Aí eu vou colocar aqui, ó, que aqui do lado da minha cama tem isso aqui. Ó, ele tinha ficado meio torto na minha parede, mas tem como você corrigir. Quer ver? Você vai ajustando, vai demorando 3 séculos, mas ó, mas ele vai ficando reto, entendeu? E tem outras opções também. O som dele é meio baixo. O que eu vejo as pessoas falando é que é bom conectar numa Alexa, numa caixa de som. Então vou fazer isso agora. Mas precisa ouvir. Foi você. Falou alguma coisa pro meu pai, não falou? No final, ela tá rompida, deve ter sido gravada depois de uma queda ou depois de um acidente de trânsito.